Docas? Eu preciso de chute. Docas. Vá mais rápido, tu não andas mais. Olha lá, daqui, né? Good. Olá, good. Olá, Maggie. Isto é fazer barulho de quem tá a dar. Olá, Maggie. Tá de boa, filha. Olá, Doquinas. Doquinas e Magoda. Olá. Estamos fechados dentro de casa. Estamos em confinamento. É. Estamos em janeiro de 2021. A Melão tem aulas. Também está em casa de castigo. Eu? Mas assim, não tens aulas? Eu não estou de castigo. Ah, sim, sim. Nossa, o teu telefone tem grande qualidade. Baby. A baby. A baby. Diz olá, diz olá, Magui. Diz olá. Diz olá. A mamãe foi trabalhar, deixou-nos em casa. Não é, gordo? A mamãe não deu maminha antes de ir embora. Não é? Estás triste com a mamãe? Mamãe não deu maminha, gordo. Estás triste com a mãe? Papá vai dar um biberão com leite. Mas yeah. Que é que foi? Já queres ir fazer o? Queres ir fazer o amor? Olha, Doquinha. Olha, meu amor.